E aí, galera, de volta aqui com o detonado do Just Cause. Pera aí. Ó, essa missão é bem chata, eu não curto ela não, mas é o seguinte. A gente vai lá roubar um cara, um carro, um cara. E é complicado isso, velho. Ó, é um carro bem fudidão, a gente vai roubar ele e vai levar lá pro líder dos Zulers. Só que é aquele esquema. Chegamos perto do carro, o que vai acontecer? A polícia vai achar, ó, tem um cara chegando perto do carro, ele vai roubar. O carro pode andar no meio da rua tranquilo. Então, chega aqui do lado já. Ah, bom, polícia! Muito bom. Tá, o esquema é o quê? Chega do lado do carro e aperta Alt para vocês subirem nele. Cuidado. Aí. Depois você aperta F. Entrou no carro, agora só vai. O carro é rápido, só que é horrível, horrível pra dirigir. Horrível mesmo, deixa eu só ver, ó. Reto aqui, só que tem que passar por todas essas curvas. É nojento, horrível mesmo pra dirigir ele. Você tem que tomar muito cuidado. Qualquer batida que o carro dar, ele já vai virar muito. Então você tem que ir devagar e com cuidado. Mas outra coisa foda é a polícia. Veio! O que problema vocês têm? Olha! Sobe no carro, vai! É! Acelerar, já tá vindo um pela frente. Tomara que seja uma moto. É uma moto, é uma moto, é uma moto! É! É, beleza. Mais fácil quando é uma moto. Ó, essa curva aqui, velho. Essa pra direita aqui é a coisa mais filha da puta do mundo. Toma cuidado aqui. Aí, aí. Aí, ó. Ele já perdeu o controle no vácuo ali, no nada. Mas é, então, o esquema é: vão devagar que vocês chegam lá tranquilos. Sem pressa. Só cuidando nas curvas. E o pior, cuidando a polícia. Principalmente essa segunda parte: cuidar a polícia. É. Nossa, é horrível. Beleza, eu acho que a parte foda já. Ah, ó, não, cuidado, velho. Cuidado pra bater, porque olha o que acontece com o carro. Ó, o carro vira em 180 graus quando encosta. Será que é um sistema de segurança que tem isso aqui? Mas eu vou tentar despistar ele, porque o meu carro já tá destruindo. Destruiu o carro, acabou a missão. Freia, freia, caralho. É ali. Sai, filha da puta. Nossa, velho. Sai da frente, ponto de destino. Não consigo ver o caminho. Meu Deus do céu, se eu fuder com o carro aqui no. Sai! Sai! Cheguei! Oh! Foi fácil. Não, nem foi fácil não, mas. Foi! Foi! Meu Deus do céu! Explodi tudo, consegui alerta nível 2. É agora que eu nunca mais fujo disso aqui. Ó, todos os caminhos que eu vou pegar vai me levar à rua, onde os caras me acham. Bom, eu não vou despistar a polícia com vocês vendo. Vou cortar o vídeo aqui. Falou, fui, até o próximo.